Se você é mais um que gosta bastante dos carros do tipo sedã, agora dá para dizer que nós temos boas ofertas aqui no Brasil. O mais recente deles é esse aqui, o Cronos, da Fiat, e que aposta naquelas características que a gente já conhece bem da marca. Tem um desenho bonito e também oferece bastante conforto. Mas é claro que ele tem outros argumentos. Sim, mais recente enquanto o novo Toyota Yaris não mostra sua força, já que acabou de chegar às lojas. Agora o Cronos, que entrou na disputa com o outro também novo Volkswagen Virtus, tem uma boa cartela de opções. Esta versão aqui é a Drive 1.3 e, como a própria Fiat projetou no lançamento do carro, é aquela que na ponta do lápis deve oferecer a melhor relação custo-benefício, que é o que todo mundo procura num carro, seja novo ou usado. Resumidamente, porque ele mantém o desenho bonito, traz tudo que qualquer versão tem, mantém o mesmo nível de acabamento, mas oferece um motor menor e bastante eficiente para a proposta do carro. E mais interessante ainda, sem gastar tanto combustível, coisa que acontece nas versões superiores, que tem um motor 1.8 flex. Com preço a partir de R$55 mil, o Cronos 1.3 é bem equipado sim. Claro, faltam os controles eletrônicos de tração e estabilidade, só disponíveis a partir da versão GSR, com câmbio automatizado. Esse é um ponto que o deixa em desvantagem em relação ao Virtus 1.6 MSI, seu concorrente direto, e que oferece airbags laterais e controles de estabilidade e tração como opcionais. Mas pensando só no Volkswagen Virtus, apesar de perder no quesito segurança, o Cronos tem lá seus apelos, como por exemplo, do lado de dentro. Você entra aqui e percebe rápido o maior apuro com acabamento, com desenho interno, né? E com a boa sensação com a suspensão. Ele absorve muito a buraqueira, né? As irregularidades das nossas ruas aí. É diferente do Virtus, mas ainda assim ele é bastante seguro, bastante equilibrado. Nada de achar que você vai andar com um carro muito molão. Mesmo também abusando mais do plástico no painel e oferecendo bancos em tecido nesta versão mais simples, o legal é que o Cronos tem o mesmo desenho mais provocativo de toda a linha. E isso conta a favor. A partir disso, tem outro ponto positivo aqui, o motor 1.3 Flex, um projeto recente, portanto mais moderno, da família Firefly. E que funciona muito bem aqui no Cronos, entrega a agilidade que você precisa na cidade, por exemplo. E ainda gastando pouco combustível, né? Você consegue andar com etanol aí, cumprindo aqueles números divulgados pelo Inmetro na faixa dos 8 km por litro, né? O que é muito bom. Agora, talvez na estrada você precise de um pouquinho de adaptação, porque ele exige mais redução de marcha, né? O giro mais alto para responder mais rápido. E aí dois pontos que podem incomodar. O ruído do motor que invade um pouco aqui dentro, o isolamento não é muito bom. E aquela característica dos carros da Fiat, o curso do câmbio aqui é bem folgado, né? Você tem uma alavanca mais mole aqui na hora das trocas. É, sempre dá para ser melhor. Mas não dá para dizer que o Cronos não seja fiel à sua proposta e, em especial, ao estilo que os fãs da marca estão acostumados. Ainda não empolgou nas vendas como o Volkswagen Virtus e está bem distante do Chevrolet Prisma, que segue líder e com folga neste segmento. O serviço de funilaria rápida está cada vez mais consolidado aqui no Brasil, com muita gente descobrindo como pode ser fácil resolver um problema de funilaria, às vezes até na própria garagem de casa, e mesmo quando envolve uma cor diferente, nova, como essa aqui. E a Disque Reparo, empresa que é pioneira neste segmento,
quer espalhar esse serviço ainda para todo o Brasil de uma maneira mais acessível. Veja como é. É depois dos serviços de reparo rápido com as viaturas móveis que vão até sua casa ou trabalho e os chamados FR Box, espalhados por pontos de apoio estratégicos, onde você deixa o carro para arrumar e pega de volta após algumas horas, a Disque Reparo criou mais uma alternativa para quem se interessa por essa facilidade, as oficinas licenciadas. Um exemplo, você vai poder resolver aquele pequeno problema de funilaria no mesmo lugar em que sempre leva o seu carro para lavar. Essas empresas que têm trabalho já com automóvel, ou seja, tem circulação de carro, lava rápidos, centro automotivos, loja de som, trocas de óleo, são empresas que já trabalham com veículo. E esta é uma grande oportunidade de nós estarmos levando para essas empresas que também têm circulação de veículo, não só oficina. Então nós vamos licenciar também esses outros segmentos do mercado que atendam o automóvel. Esta expansão da Disque Reparo passa pela demanda de mercado. Segundo dados do Departamento Nacional de Trânsito, 70% dos veículos que rodam pelo Brasil precisam de pequenos reparos de pintura. O mercado hoje ele precisa crescer. E a gente viu essa junção entre oficina mecânica e reparo rápido. Ou seja, a gente vai levar essa demanda para dentro das oficinas. Dentro do processo de credenciamento, está incluso ainda o treinamento e suporte técnico aos profissionais. Mas outra boa notícia é uma exclusiva parceria com o Sindirepa, Sindicato da Indústria de Reparação de Veículos e Acessórios do Estado de São Paulo. Mais uma ação para ajudar a aprimorar o mercado de reparação automotiva. O Sindirepa viu que existe aí um modelo de negócio que adequa bem às oficinas, na qual eles têm vários associados. Então o Sindirepa vem apoiar a Disque Reparo nessa expansão nacional. Hoje o papo é com o Lucas de Graça, piloto brasileiro, campeão da Fórmula E de carreira vitoriosa, ex-piloto de Fórmula 1. Lucas, antes de mais nada, eu queria saber como é que está sendo para você voltar a correr no Brasil aqui pela Stock Car. Você não corria no Brasil desde a Fórmula Renault, né? Fazia bastante tempo, pelo menos aí uns 15 anos que eu não corria no Brasil. E eu estou muito feliz de poder estar aqui na Stock, de ter um patrocinador tão importante quanto a Hero e uma equipe boa, um carro bom. Então eu estou me divertindo bastante, mas esse tocar é muito difícil. Mas está valendo a pena. Até agora a gente teve bons resultados. Por que você veio para Stock Car brasileiro? Bom, primeiro eu sempre quis correr de Stock Car, né? Fazia muito tempo que eu não corria no Brasil. Mas também um dos motivos é que meu filho vai nascer no Brasil e eu vou acabar passando mais tempo esse ano aqui em São Paulo, e daí é um campeonato complementar ao Fórmula E. Não teria tem uma etapa que coincide, mas de uma forma geral é um campeonato que dá para fazer em paralelo. Então é uma combinação de vários fatores. E no final a equipe também pesou, o patrocinador pesou. Está numa condição boa, uma condição que daria para brigar por vitórias. Então, fez tudo sentido, tudo encaixou para eu estrear na Stock Car esse ano. Tem uma coisa que chama muita atenção na adaptação do Lucas, né? Ele já venceu corridas aqui no Brasil pela Stock Car. O que você acredita essa rápida adaptação? Porque a gente sabe que não é fácil. O Rubinho mesmo levou tempo para aprender o negócio aí. Eu venci a minha primeira corrida solo, né? Fiz 4 corridas de duplas, que não foram muito boas, foram boas, classificações foram boas, mas nunca com resultados expressivos. E final, mas essa primeira em Curitiba eu consegui vencer. E não, mais importante que isso, porque na Stock Car tem 2 corridas, você pode sacrificar uma corrida ou a outra, eu saí como o maior pontuador do final de semana. Isso foi muito gratificante. Eu acho que o que eu posso falar é que muito trabalho, uma equipe boa, muita dedicação. Não só agora, mas durante a minha carreira, tentando aprender lá fora bastante.
e usar esse conhecimento aqui no Brasil. E no final deu certo. Lucas de Grassi esteve na Fórmula 1 em 2010 pela equipe Virgin. Depois, seguiu carreira no Mundial de Endurance e na Fórmula E, onde foi campeão da temporada 2016-2017. Mas talvez o que você não saiba sobre ele é que Lucas é o diretor da RoboRace, aquela categoria que vai colocar carros autônomos para correr. E como se não bastasse, o cara ainda tem um outro hobby bastante peculiar. Bom, Lucas, a gente sabe que você também tem um lado aí projetista, né? Você gosta de desenhar circuitos, já esteve em parceria com o Herman Tilke. Primeiro, eu queria que você falasse sobre isso. Como é que começou essa paixão por entender melhor as pistas? Eu fiz um projeto com o Herman Tilke, na verdade, foi Austin, nos Estados Unidos. Mas em vários circuitos desenhados pelo Tilke que são muito ruins, né? Por exemplo, Abu Dhabi. Uhum. Na verdade, não é nenhuma mágica. Eu sou grato de poder ter tido essa experiência de dirigir protótipo, Fórmula 1, Fórmula E, Stock Car, GT3, praticamente todos os carros, né, do planeta, e usar esse conhecimento para tentar melhorar, né, os circuitos que a gente já tem aqui no Brasil, que é tão difícil de ter, e circuitos fora do Brasil também. Obrigado ao Lucas. Lucas de Grassi conversando com a gente aqui no Auto Mais Racing. Valeu. O inverno chegou um pouco atrasado e jogou a temperatura lá para baixo nas últimas semanas. Mas, contrariando a lógica, o clima esquentou logo em Campos do Jordão, no interior de São Paulo, que é justamente uma das cidades mais populares na estação fria. A causa dessa mudança no termômetro tem nome e sobrenome: Suzuki Day. O evento espantou o frio e qualquer indício de preguiça e abriu espaço para um divertido passeio off-road, que rodou cerca de 50 quilômetros pelas estradas de terra que cortam a bela Serra da Mantiqueira. A cidade naturalmente um ponto super procurado no inverno. E a região tem uma frota circulante de Suzuki muito grande. Ela é estrategicamente localizada num ponto do estado de São Paulo em que clientes se deslocam facilmente do sul de Minas, ou do interior de São Paulo, ou da capital, ou do litoral de São Paulo. Nós esperávamos receber aí 120, 130 inscrições, já prevendo uma fila de espera. Nós recebemos 430 inscrições. E isso nos fez ter que abrir um outro final de semana de Suzuki Day. É o best-seller do ano. Toda vez que a gente faz algo em Campos do Jordão, dá overbooking. É incrível. A gente comprou até o carro por causa de um vídeo da etapa Campos do Jordão, que é incrível. E a ansiedade tá a mil. É, a Suzuki é uma grande família, então não tem como deixar de vir a família inteira. Uniformizado, veste a camisa. Quem participa do Suzuki Day não precisa quebrar a cabeça com planilha de bordo ou fazendo cálculos para descobrir o tempo ideal para chegar de um ponto a outro. A única preocupação aqui é aproveitar a paisagem. Agora, para quem está ao volante, não há dúvidas de que essa é a oportunidade perfeita para testar as habilidades off-road do carro. O Suzuki Day não tem como característica ser extremo. Pelo contrário, ele tem que dar uma sensação de emoção, de que o uso off-road do Jimny ou dos carros com tração all grip é super legal num barro, por exemplo, na trilha, só que com muita segurança. Engatar uma tração 4x4, colocar uma reduzida, entender que momento faz aquilo, esse procedimento técnico, em que situação ele deve usar esse tipo de recurso que o carro oferece, a forma como o carro reage em termos de personalidade quando ele faz essas mudanças de tração. O Jimny, por exemplo, ele dobra o torque quando você coloca a reduzida. Então, a sensação do cliente guiando um carro nessa situação é incrível. Então, o retorno em termos de satisfação, de usabilidade do carro, é enorme. Confesso que a primeira vez fiquei meio apreensiva, com medo. Mas depois eu vi que é uma coisa bem gostosa, então é bem bacana. Tanto que a gente traz a pequena também. É o carro que eu uso dia a dia. E aí, quando a gente tem essa oportunidade de sair um pouco do asfalto e entrar na terra, na lama, é muito gostoso, muito, muito interessante. É a primeira vez,
Então, para a gente é tudo muito novo, é uma experiência nova, mas está sendo, digamos assim, surpreendente, é algo que está mobilizando a gente, está unindo a família, está além de uma utilização de um carro, é uma oportunidade de estar junto, entendeu? Então está sendo bacana, bem bacana. O carro eu já acostumado a pegar buraco, passar, o carro é de fazer trilha final de semana, todo final de semana é de fazer trilha, ele não é carro para só trabalhar, não, é um carro para todos os dias. Tem uma equipe de suporte, nós temos 5 carros na trilha que passaram os últimos 10 a 12 dias visitando cada pedaço por onde os carros vão passar para entender se tem algum reparo a ser feito em buraco, em erosão, se há algum risco, oferecer, na verdade, um ambiente em que ele se sinta seguro e super competente guiando um carro 4x4. Quando o carro transpõe um obstáculo com uma facilidade incrível, ar-condicionado, direção hidráulica, todos os airbags possíveis, enfim, todo o conforto que um carro de passeio oferece, o cliente realmente fica encantado. Nós começamos com 5, depois com 7 etapas. Esse ano nós faremos 10 no Brasil inteiro. E a proposta para o ano que vem é aumentar um pouquinho, eu não posso dizer ainda quantas são. Mas, enfim, o evento se tornou um sucesso. Em todas essas etapas próximas aqui a gente participa. A nossa coleção de Suzuki Day. São vários. Olha que bacana. É o conceito mesmo, né? Fazer uma coisa diferente no dia a dia. Um pouquinho de adrenalina, né? Que você tem que passar nessas oscilações. Eu acho que é super legal mesmo, vale a pena. Recomendaria a todo mundo. E olha que bacana, a galera que encara o Suzuki Day também tem a chance de contribuir com uma importante ação social. É que os alimentos doados na inscrição são repassados para instituições de caridade das regiões onde o evento acontece. O calendário do Suzuki Day segue até dezembro e vai passar ainda por Goiás, Maranhão, Paraíba e Minas Gerais. Quem quiser entrar para essa turma, basta acessar o site e garantir uma vaga. Produzido desde 1964 de forma ininterrupta, ao contrário dos rivais Camaro e Challenger, o Ford Mustang conquistou uma base enorme de fãs pelo mundo. E não é para menos, afinal, esse muscle car ronca bonito há 54 anos, graças a um V8 de respeito. E que está ainda mais valente nessa sexta geração, se liga nas credenciais. Motor V8, 5.0, aspirado, motorzinho nada mais nada menos que 466 cavalos de potência, com 56.7 kg de torque. Quinta marcha, pé cravado, 7 mil giros, 180 km por hora, sexta marcha, 207, sétima marcha, 215, 220 e acabou a pista, e freia que senão o bicho não para. Na semana passada você viu um pouco do que os 466 cavalos desse Mustang aqui são capazes. Mas agora vamos para a volta rápida, pisar fundo e sentir o seu potencial no limite. Ah, se você ainda não conferiu a primeira matéria com marcha a marcha desse Mustang, vai lá no nosso canal do YouTube e confira todos os detalhes. Agora sem mais delongas, vamos entrar no carro, apertar o cinto direitinho e acelerar. Bora! Subindo com força no Mustangão, rasgando a reta de Interlagos. 210, 215, 20, 23 e freia forte. Sexta, quinta, quarta marcha, terceira. Agora apontando para o S do Senna em terceira marcha. Acelera, segunda perna, pé cravado. 7 mil giros, 130, quarta marcha, 7 mil giros, 150, quarta marcha, 7 mil giros, 165 por hora, quinta marcha, 7 mil giros, 190 por hora, sexta marcha, 7 mil giros, quase 210 km por hora, agora freia, quarta marcha, já vai acelerando e escorregando nas quatro rodas, quarta marcha, pé cravado,
140, 150, quinta marcha, 160, 180, freia forte para contornar o Laranjinha. Curva de subida. Vai escorregando nas quatro, agora freia forte. Quarta, terceira, agora contornando o Pinheirinho. Acelera forte, tira o pé de novo, uma seguradinha. Agora contornando, agora carrega toda a potência do Mustangão. Terceira, pé cravado, quarta, agora freia forte. Terceira, tá escorregando, presta atenção no painel, controlinho de tração, segurando o carro o tempo inteiro. Agora vamos pro mergulho, terceira, quarta marcha, acelera Mustangão. Agora vamos frear forte para entrar na junção. Quinta, quarta, terceira marcha. Despeja toda a potência do Mustangão, esse V8 grita bonito. Quarta marcha, 140, 150, 160. Quinta marcha, 170, 180. Acelerando todo o Mustangão. Sexta marcha, 190, 200, 210, 215, 220. Freia forte! Mustangão rodou bonito em Interlagos e olha, escorregando, controle de tração trabalhando o tempo todo, diversão garantida! Bom, pelas minhas percepções na pista, vocês já devem ter percebido, dá pra resumir com uma palavra, animal! O carro é muito gostoso, o somzão desse V8, a pegada que tem é demais, divertidíssimo, belo brinquedo. Já conhece a loja do Automais na internet? Então acesse agora mesmo www.automaisstore.com.br. São mais de 45 mil itens reunidos num espaço exclusivo criado pelo time do Automais em conjunto com a Jocar, líder em audiência e vendas online do segmento automotivo. Na Automais Store, você encontra tudo para o seu automóvel de um jeito muito simples. Um exemplo? Basta digitar as informações sobre o seu carro nos campos do início da página e logo é exibida uma lista com todos os produtos disponíveis para ele. Fácil, não é? E mais, é aqui que você pode comprar em condições especiais os produtos da grife Automais. Kit de ferramentas, boné, camiseta e o livro DVD do documentário Rota 66. Todo o processo é muito tranquilo, é só selecionar os produtos, incluir no carrinho e definir a melhor forma de pagamento. Anote aí, a melhor linha de produtos do mundo dos automóveis, motocicletas e do automobilismo está no www.automaisstore.com.br.